Campos Garanhuns, né? Nesse momento, vamos iniciar, né, a palestra de Eric Leonardo, né, sobre randomicidade. Como Leandro, Eric Leonardo, claro, sobre randomicidade, né, como parte da nossa semana integrada de informática, certo? Como parte da nossa programação. Ok? Eric Leandro é aluno do nosso curso. Eu estou falando Leonardo o tempo todo, né? Eric Leandro é aluno do nosso curso de ADS, tá certo? Um ótimo aluno, vale salientar, deixar aqui o registrado. Aproveita que está gravando, tá, Eric? Para você usar depois. Mas eu digo assim, né? Queria dizer que a sessão, né, ela está sendo gravada, fazendo registro, né, para posteriormente ser disponibilizada aí para a comunidade, tá certo? E eu peço a todos, né, que desliguem o microfone, se possível também desliguem a câmera, tá certo? Para melhorar a qualidade da transmissão. Isso, a gravação já está iniciada. E as dúvidas, caso tenham, né, fiquem à vontade para registrar aí no chat, caso tenha alguma dúvida, algum comentário que deseje fazer, o chat é nosso. Mas a leitura dessas questões, né, as dúvidas, eu vou deixar para o final, tá certo? Para que Eric possa focar no. Na apresentação dele. Aí no final a gente faz aí uma arguição aí com ele, né? Tira alguma dúvida, comenta, tá bom? Eric, em nome da comissão, agradeço aí a sua participação, certo? Eu gosto muito de ver nossos alunos engajados nos eventos, tá? Fique à vontade aí, pode começar. Obrigado, Regina. Bom dia, pessoal. Bom dia quem já está aí, quem vai chegar. Eu já me convidou, né, para fazer essa palestra sobre randomicidade. A gente estava conversando sobre alguns assuntos sobre artigo que a gente tinha em mente, estava conversando com ele, e aí surgiu esse tema, a gente estava conversando sobre isso, e ele ofereceu esse espaço para a gente conversar um pouco sobre esse tema que, na verdade, ele, para a gente, assim, da computação, ele vai aparecer muitas vezes, né? Para quem trabalha com computação, vai usar em vários momentos. Primeiro, me apresentar um pouco, Eugênio já começou uma parte aí, eu sou aluno de ADS, da primeira turma, com orgulho. Aí eu botei até a farda hoje, que nessa época é o momento em que a gente tem para tirar algumas coisas do guarda-roupa, quando vai fazer algum vídeo, quando vai entrar em alguma reunião, então trouxe até a farda aqui, estava com saudade de botar ela. Aí sou também presidente do centro acadêmico, hoje eu estou trabalhando como desenvolvedor web, numa empresa chamada Show Tecnologia, que também faz parte da OmniLink, ela tem sede em Campina Grande, tem sede em São Paulo, e tem um escritório aqui, aí hoje eu estou trabalhando como desenvolvedor web lá. Também dentro do campus do IFPE, eu sou extensionista do tem um laboratório chamado DataLab, que é um laboratório de ciência de dados, e a gente está fazendo uns projetos de extensão lá. Eu desenvolvo mais mobile, e a gente está fazendo um projeto de extensão em parceria com a Prefeitura de Garanhuns, em parceria com a Secretaria da Mulher de Garanhuns. Então, quem é daqui da cidade, quem está aí no chat, que é daqui da cidade, daqui a pouco vai ver um app que a gente vai lançar aí, que ajuda algumas mulheres que têm medida protetiva, é bem interessante. Aí, com a ajuda da DX, da extensão, a gente está desenvolvendo isso. Bem, eu acho que é isso de apresentação. Deixa eu colocar aqui para passar. Então, a gente vai falar sobre randomicidade, e eu queria que quem tiver a possibilidade aí, entrasse nesse site live.voxvote.com. Se você puder abrir a tela, quem estiver assistindo pelo computador, ou então acho que quem estiver pelo celular consegue minimizar e entrar nesse site aí, só para a gente fazer alguns questionários lá, algumas perguntinhas básicas. E eu queria primeiro quem pudesse entrar lá nesse Live Vox, deixa eu ver se vai estar com o mesmo. Com esse mesmo pin aqui. Aí.
34.214. Quem pode entrar nesse link aí para a gente fazer uma dinâmica rapidinho. 34.214. Eu vou abrir aqui, mas antes eu vou mostrar para vocês lá novamente. Esse número que vocês estão vendo na tela, essa sequência, 26, 535, 89, 793, 23, 846, 26433. Se vocês olhassem para essa sequência, vocês diriam que ela é uma sequência aleatória, uma sequência gerada de números aleatórios? O que é que vocês diriam? Eu vou abrir aqui 1 minuto para a votação. Abre aqui, aí a gente tem 1 minuto lá para votar. Depois a gente dá uma olhada nesse resultado. E aqui também, essas outras duas sequências. Deixa eu só botar aqui para informar a apresentação. Não sei se o pessoal já conseguiu entrar. Não, o pessoal está conseguindo. Alguém conseguiu entrar aí? Beleza. Aí, essa segunda sequência que eu vou abrir lá, essas duas sequências, vocês acham que elas são uma sequência gerada de números aleatórios? Se a A é uma sequência gerada de números aleatórios, se a B é uma sequência gerada de números aleatórios, ou se ambas são uma sequência gerada de números aleatórios? Vou abrir lá também, tá? A votação dessa segunda. Aqui uma galera já votou. Vou abrir a segunda lá. Então, quem tiver lá, tá a segunda para responder. Enfim, daqui a pouco eu abro para a gente ver o resultado lá das pessoas que votaram. Mas vamos voltar aqui para as definições sobre randomicidade. Existe um senso comum quando se fala em aleatoriedade e existe uma definição. É muito comum a gente ouvir as pessoas falando o senso comum, né? Que aleatoriedade são coisas que acontecem sem o controle da gente. E é por isso que sabendo que existe uma diferença entre o senso comum e a definição, né, que eu vou apresentar para vocês, por isso que eu abri a votação para vocês identificarem essa sequência aí, 26, 5, 3, 5, 8, 9, se ela era uma sequência aleatória. Se vocês olharem bem para ela, pode assim aparentar que ela realmente é uma sequência aleatória, né? Ou não, né? Você pode olhar assim, tipo, o 26535, e ele se repete aqui atrás. Não, não se repete, mas aparenta, né? 26433. Quem é desenvolvedor já gosta de olhar os padrões, ver quantos. Eu acho que, por exemplo, tem muito 3, aí você vê 1, 2, 3, 4, 5, 3, em uma sequência de números. Talvez não seja aleatório. E aí, se você parar para olhar um pouquinho mais, você vai ver que ela faz parte de um outro número. Quem aí conhece esse outro número aí? 3, 14, 159, 26. Conhece, Eugênio, esse número aqui? Ele é fácil de identificar quando se olha. Quem não, quem
Falei primeiro. Ele é uma parte da sequência de π, né? Do número de π. E aí você vai dizer assim, então, se o π ele é ele é a proporção entre o diâmetro e o perímetro, então ele é um número que é uma conta, então ele não é aleatório, você pode pensar nesse sentido. Só que sim, ele é um número aleatório. E é por isso que eu falo sobre a diferença entre o senso comum sobre aleatoriedade a definição. Porque quando você pensa que aleatoriedade são coisas que não podem ser previstas, está enganado. Porque, na verdade, quando se sabe o gerador, o número gerador, você vai conseguir ter alguns números aleatórios, algumas sequências aleatórias que, na verdade, são bem previsíveis. E aí, por isso que a definição sobre números aleatórios é essa. Um número randômico é um número escolhido como que por um acaso, a partir de uma distribuição específica. Então, se você para perceber a definição, ela vai dizer como que um acaso. Por que que como que um acaso? Porque nem sempre ele é totalmente ao acaso. Ele aparenta ser ao acaso, né? Ele aparenta porque ele vem com sequências que a gente não consegue identificar de primeira. Mas sabendo o modo gerador, o que é que está gerando aquela sequência aleatória, ele vai ser, em alguns casos, até bem previsíveis. E é por isso que tem uma diferença entre a nossa percepção e a certeza da aleatoriedade. A percepção da gente vai vir a partir de quando a gente não sabe, quando a gente tem uma ignorância sobre o que está gerando. Já a certeza da aleatoriedade, ela vai vir quando a gente sabe o que é o gerador, quem é o gerador daquela sequência. Então, por exemplo, por isso que a gente tem naquela questão anterior, naqueles números, por isso que a gente tem certeza que ela é uma sequência aleatória, porque a gente sabe quem é o gerador. Eu estava pesquisando para colocar alguns números e estava vendo em quantos números já descobriram do pi, e é um número gigantesco. E se sabe que toda vez está descobrindo, porque se sabe a fórmula, né, de descobrir, mas aquela sequência é uma sequência aleatória. Mesmo sabendo qual é a forma geradora, ela é uma sequência aleatória. E aí, por saber, é que você tem certeza da aleatoriedade. Por isso que a percepção é diferente. Nós humanos, né, temos uma percepção um pouco diferente da randomicidade, da aleatoriedade. Por isso que eu pedi para vocês votarem nessa segunda. Deixa eu ver como é que está lá. Vamos ver como é que está a votação. Aqui, a segunda. A segunda, 40% disse que a sequência A é uma sequência aleatória. E a B é uma sequência aleatória e 40% disse que ambas são aleatórias. Está bem equilibrado. E eu vou dizer para vocês que acertou quem disse que a sequência A e B, eu fiz até uma brincadeirazinha aqui do A, I e B, né, para quem é programador, mas o A e B são sequências aleatórias. E aí, por que que eu trago essa questão da percepção? Essa sequência aqui, 1, 2, 1, na verdade foi um experimento que um professor de matemática fez. Ele pediu para dois alunos jogarem. Na verdade, ele saiu da sala, ele pediu para que um aluno escrevesse uma sequência de caras ou coroas. Jogava cara, ele marcava um no quadro. Jogava coroa, ele marcava dois no quadro. Então, um aluno ia lá e marcava um. Jogava cara, um, coroa, dois, um, aí é assim por diante, né? E ele pediu para o outro aluno, que forçasse uma sequência como se fosse aleatória de cara ou coroa, né? E não jogasse, mas simulasse como se estivesse jogando. E assim que ele entra na sala, o professor entra na sala, ele olha para as duas sequências
E ele diz exatamente qual é a que é tirada por uma moeda e qual é a que foi forçada. Depois eu vou fazer essa pergunta para vocês para saber qual é a que é a forçada e qual é a que foi feita por jogando a moeda mesmo. Só que o que é interessante, a pergunta que eu fiz é se as duas sequências são aleatórias. São sequências aleatórias. Sim, são sequências aleatórias. Apesar de uma ser jogada na moeda e outra ser feita por uma pessoa, colocando um, dois, um, dois. Ambas as sequências são aleatórias e a gente vai ver o porquê mais isso na frente. Mas depois a gente vai abrir para votação aqui para vocês. Deixa eu voltar aqui para vocês dizerem qual é a sequência que foi gerada por uma pessoa e qual é a sequência que foi gerada por. Deixa eu botar aqui, o celular caiu. Tá. Sempre fica caindo aqui. Qual a sequência que foi gerada por uma pessoa e qual a sequência que foi gerada aleatória? É esquisito estar fazendo a live assim, sem conversar com ninguém. Assim. Eu gosto mais de ter uma conversa do que uma apresentação. Tá parecendo uma apresentação de trabalho. E aí, essa é a questão sobre a percepção e a certeza da aleatoriedade. Como eu disse anteriormente, a percepção é quando você tem a ignorância do fenômeno gerador. Você tem uma percepção de que aquilo dali é uma sequência aleatória, mas você não tem certeza, porque você não conhece o fenômeno que está gerando aquela sequência. Mas se você tiver certeza você conhecer o fenômeno gerador, você vai ter certeza dela. E a sequência que define uma jogada de moedas de par ou ímpar, tem uma função, essa distribuição chamada distribuição de Bernoulli, que é o que define a sequência de moedas. Por isso que eu disse da percepção. Então, eu vou abrir para vocês lá rapidinho para vocês dizerem qual é a que é gerada pelo jogando a moeda e qual é a que é gerada por uma pessoa. Não sei se vocês ainda estão aí com a tela aberta nessa tela aí, mas eu vou abrir aqui para votação e aí tem um minutinho para vocês votarem. Aqui, ó. Enquanto uma. Eu tô votando na randomicidade aqui. Na que tu acredita que é randômico? Não, de forma randômica. Ah, sim. Deixa eu terminar aí pra gente ver qual vai ser. Voltar aqui. Então, como eu disse, né, essa sequência, essa distribuição de Bernoulli, ela vai basicamente definir qual seria a probabilidade de ficar caindo cara ou coroa. Na verdade, essa distribuição, ela define coisas para sim e para não, né? Possibilidade de sim e não. Quando tem duas possibilidades, como tem ali o K apresentando os valores de 1 e K apresentando os valores de zero, é uma sequência, uma distribuição que é usada sempre quando você vai definir a probabilidade de duas coisas acontecerem. Então, você define por essa distribuição. Voltando aqui, se a gente vê lá os resultados, deixa eu ver se o pessoal voltou. É bem engraçado que foi bem, já que é uma cara coroa, né? Tem 50 e 50% de chance de ser um e 50% de chance de ser outro. Mas, na verdade, acertou quem disse que a sequência A foi uma sequência gerada pela moeda e a sequência B foi uma sequência gerada pela pessoa. Então, qual dessas
sequências foi gerada por uma pessoa. Então, acertou a sequência. Quem disse que a sequência B foi gerada por uma pessoa, né? Qual das sequências foi gerada por uma pessoa? Se você olhar, o professor ele acertou de primeira por um motivo. Quando ele entrou na sala, ele explica lá na coisa, né? Ele entrou na sala, ele não só fez um teste, isso aqui é um dos exemplos, né? Ele fez outros testes, mas nem todos ele acertava. Porque normalmente, quando se aparecia, ó, aqui na sequência apareceu um, dois, três, quatro, cinco, seis sequências de um na moeda, e depois segue uma sequência de quatro. Então, teve em uma jogada, caiu 6 vezes coroa, né? Cara, que era o 1, e depois 4 vezes caiu coroa. E aqui não tem nenhuma sequência dessas que se repete muitas vezes. Porque a nossa percepção de aleatoriedade, ela é enviesada. A percepção do homem sobre do humano sobre aleatoriedade, ela é enviesada. Então a gente sempre quando tá dando um número na moeda assim, ah, acho que tá dando muito aqui. Eu vou botar o outro só para disfarçar aqui, para não aparentar que caiu várias vezes. Então, sempre que tinha uma sequência dessa muito grande, ele pegava, ele já descobria logo que era uma sequência de moeda. Porque em nenhuma, os humanos que fizeram que forçaram, né, que forçaram o jogo de moedas, em nenhuma botava mais do que cinco. Sempre, quando ia chegando em 5, não, acho que não ia cair mais do que cinco. E aí já virava e colocava ou a outra jogada. Ou seja, nós seres humanos, nós não somos muito bons como geradores randômicos. A gente sempre vai ter um olhar enviesado. Só que ainda assim, aquele segundo é randômico, porque nós também somos geradores, apesar de não ser geradores tão bons, apesar de ser enviesados e não servir para alguns motivos, nós também somos geradores randômicos. Você pode ficar pensando aleatoriamente. Apesar de que dizem que se eu perguntassem assim, pense o um número de 1 até 10, provavelmente 70% das pessoas aqui pensariam 7, porque nós temos esse olhar enviesado para os números, eu não sei por quê, é o que dizem, mas ainda assim você estaria escolhendo um número aleatório, se eu pedisse de um número de 0 até 10, de 1 até 10, né? Então, se nós não somos bons geradores de sequência verdadeiramente aleatórias, o que são? Quais são os bons geradores de verdade? Os melhores geradores de verdade são os que são processos físicos naturais, são os que a gente observando alguma coisa da natureza, a gente pode tirar algum processo aleatório dela. Os dois principais, assim, que eu vejo que as pessoas usam, pode ter outros, mas principalmente as pessoas usam esses dois, decaimento radioativo natural, que é a mudança, né, de gamas e alfa. Quando você tem uma mudança de gama e alfa de um átomo, essa mudança ela é gerada de forma aleatória. Então, alguém ficou observando isso, alguma máquina ficou observando isso, e toda vez que tiver essa mudança, ela anota o número, só que não se sabe, não consegue se prever quando é que vai ter essas mudanças. Quando que tem essas trocas de alfa e gama, né? E aí acaba se tornando um evento aleatório. Por se tornar um evento aleatório, ele é um bom gerador de sequências aleatórias. Outra forma de se analisar é capturando ruídos atmosféricos de raios, né? As interferências que os raios causam na atmosfera. A gente analisa essas interferências. E aí vai gerando esses números aleatórios através dessa interferência. Por eles serem também previsíveis, eles são bons geradores. Mas não é tão simples assim, né? Não é todo mundo que tem, e eu acredito que no chat, eu acho que talvez ninguém tenha, algo que consiga observar, por exemplo, o átomo e suas trocas ali de alfas e gamas. Eu acho que, provavelmente não vai ter também alguém que tenha um analisador da atmosfera para ficar gerando números aleatórios. Então, o que que a gente faz? A gente parte para computadores. É através dele que a gente vai gerar números aleatórios. Mas a pergunta que fica é, então, posso gerar sequências verdadeiramente aleatórias com computadores? Não. E aí acaba a nossa palestra.
Na verdade, estou brincando, né? A gente não, o computador ele não é um gerador muito bom. Até tem algumas iniciativas. Se você, por exemplo, entrar nesse random.org na internet, aí você vai ver que ele é um gerador de números aleatórios. Ele tem várias outras coisas. Ele tem, essa é uma das partes dele, um gerador de inteiros, de números inteiros. E ele vai dizer aqui que deixa eu ver aqui como é que ele diz. Este formulário. Opa, aqui. Ele gera números aleatórios a partir da atmosfera, que é melhor do que geradores de números pseudo-randômicos, que eu vou explicar mais na frente. Então, o que ele faz, basicamente, esse site, ele pega, como eu disse anteriormente, ele fica analisando através de aparelhos. Os efeitos da atmosfera, né? As interferências. Então, ele pega essas interferências e ele gera a partir disso. Né? Então, você consegue colocar aí gerando de 1 a 100 e ele vai gerar para você alguns números. E esses aí realmente vão ser verdadeiramente aleatórios porque ele está analisando, apesar de passar pelo processo computacional, ele está analisando algo que é físico da natureza, que é verdadeiramente aleatório. Mas, como eu disse, não é todo mundo que tem essa capacidade. Se a gente quiser desenvolver um algoritmo, um programa que precisa. Na verdade, pessoal, eu até estava lembrando, e o pessoal aí também, eu estava lembrando como foi que surgiu esse tema sobre randomicidade, né, que eu vim conversar com o Eugênio sobre isso. Eu estava querendo desenvolver junto com os amigos meus do curso também. Eu tenho um grupo de que a gente fica desenvolvendo tanto alguns serviços para outras pessoas, quanto também algumas coisas próprias da gente mesmo, né? E aí eu propus para eles um aplicativo e um sistema de RPG que eu criei para jogar com os meus irmãos, que ele é todo baseado na sorte, na aleatoriedade. Então, se você vai montar o seu personagem, quem gosta de RPG aí sabe, você tem as classes, as raças do personagem. E aí, eu sempre ficava indignado porque quando a gente ia jogar RPG com os amigos, aí sempre era um grupo bem equilibrado. Então, tinha um elfo, aí tinha o paladino, tinha um anão. Então, sempre era um grupo bem equilibrado. Ah, se tu vai ser o elfo, eu vou ser o paladino, porque eu vou ajudar nisso. Ah, então eu vou ser o anão, porque eu vou ser isso. É um papo bem de nerd, né? Só que quando eu jogava com os meus irmãos, a gente não tinha tempo, principalmente, para ficar. Lendo os sistemas de RPG, quem é mestre nesses sistemas tem que ler todos os livros. Eu sei que o Eugênio gosta de RPG, então tem que ler, tem que saber. E eu não queria muito ficar muito tempo pesquisando e estudando sobre isso, então estava criando um sistema que ele é basicamente na sorte. O seu personagem vai ser na sorte, então a sua classe, a sua raça, ela vai ser tirada aleatoriamente, e aí você vai jogar. Depois que o código estiver pronto, aí eu mostro para vocês alguma coisa. Mas eu estava pensando sobre isso, e aí, quando eu fui ver, a gente estava pensando em desenvolver um sistema mobile, né, um aplicativo assim, para fazer esses sorteios e para gerar as fichas e tudo mais, e aí eu estava vendo justamente sobre a linguagem que eu estava programando em Dart para mobile, e eu estava vendo se era uma linguagem boa para criar esses números randômicos, né? Se ele faz realmente isso. Porque minha esposa até tem uma. Ela tem um caso, né? Que ela estava participando da pós-graduação dela e todo final de semana da pós-graduação tinha uma votação. Tinha um sorteio de um livro. Só que sempre sorteava com esses sistemas assim de internet, né? Provavelmente não era um random.org, mas sempre sorteava com esse sorteio. E ela ficava indignada porque nunca caía os da ponta, nunca caía 0, 1, 2 ou os últimos números, sei lá, se tivesse 50 alunos, os 59, os 60. E ela preferia que fizesse o sorteio a moda antiga, né? Que pegasse os papelzinhos, colocasse de 1 até 50 num copinho e tirasse ali, porque ela achava que os sistemas que eram usados eram enviesados, sempre sorteava os do meio e nunca os da ponta. E aí, durante 2 anos de pós-graduação que ela fez,
Sempre era isso, nunca saiu da ponta, né? Então ela achava que era enviesado. E aí eu fui ver se a linguagem que eu estava programando, ela realmente fazia isso. Fazer tipo uma análise, ah, vou gerar tantos aqui, vou ver se saiu os da ponta certinho, como teria que sair, se saiu os do meio, a partir de uma grande quantidade de números, para ver se equilibra ali, né? E aí foi a partir disso que eu fiquei pensando com o professor, e aí surgiu essa probabilidade de fazer um artigo futuramente, e também de estudar mais sobre o tema. E aí, como eu disse, a gente, quando precisa fazer sorteios, esses números, essas sequências aleatórias, a gente só tem um computador para fazer isso para a gente, né? E aí, como é que os computadores fazem? Eles fazem com esses chamados números pseudos aleatórios. Eles aparentam ser aleatórios, mas eles não são verdadeiramente aleatórios, como os efeitos da natureza, como as observações físicas, né? Mas eles chegam muito próximo disso. Tem até uma definição que diz aqui que números que, pseudos aleatórios, são números que, embora não sejam aleatórios no sentido estrito da palavra, se comporta como tal. Então, ele tem uma aparência muito significativa de aleatoriedade. Ele tem alguma coisa, uma certa previsibilidade, só que ele não chega a ser de fato aleatório, por conta como diz aí no sentido estrito da palavra, porque as máquinas, os computadores, eles são feitos para um objetivo. Então, se você constrói um computador para fazer torta, ele vai fazer torta pelo resto da vida. Então, ele tem muito isso, de ter um objetivo específico. E como a computação, os computadores são tudo baseados em computação, então não tem como ele ser aleatório. Um computador em si, ele não consegue ser aleatório. Ele consegue simular muito bem os efeitos aleatórios. E aí é que a gente vai ver mais à frente como é que ele consegue fazer isso, né? Então, como é que funciona os geradores de números pseudos aleatórios? Ele funciona basicamente em cima dessas duas coisas: um algoritmo gerador e uma semente, um seed. Ele vai ter alguns algoritmos geradores que a gente vai ver e algumas formas de semente que vão, junto com esses dois, vão gerar o que a gente falou de números pseudos aleatórios, né? Então, vamos falar um pouquinho sobre os algoritmos geradores. O que é que tem de como é que os computadores usam essas duas coisas para simular essa randomicidade. Basicamente, as linguagens, principalmente, elas trabalham em cima desses dois algoritmos geradores. Algumas variações dessa congruência linear, então, é baseada em cima desse cálculo, e outro também são os hashes sucessivos. Ou seja, basicamente, o que vai fazer? O que o computador vai fazer? Ele vai pegar aquela semente que a gente falou anteriormente, que era uma das coisas que precisava para gerar os números pseudos aleatórios. Vai pegar aquela semente, aplicar nessas equações, nesses algoritmos, e a partir daí vai gerar uma coisa muito próxima a um número, a uma sequência aleatória de verdade, né? Vai gerar pseudos aleatório, números pseudos aleatórios. Então, se você pegar aí variações disso aqui, da congruência linear, a gente até vai fazer um exemplo, uma variação aqui na prática. Então, se você pegar algum número gerado, uma semente, e aplicar dentro dessa daqui, ele vai sempre sair números diferentes, sempre números aleatórios, do mesmo jeito de restos sucessivos. Normalmente é aplicado aqui nesse X, onde tem XN. Aqui vai ser o X0, que vai ser a semente que você vai aplicar. A partir daí ele vai resultar em números bem próximos à aleatoriedade. E a semente, existe também alguns tipos de semente, e os principais são esses três aqui. Existem sementes que são fornecidas pelo sistema operacional, diretamente pelo sistema operacional. Temos outro que é bastante usado, acho que na maioria das vezes, quando você vai desenvolver um algoritmo, se você vai desenvolver do zero o algoritmo, então
Você usa o tempo, você usa o relógio do seu computador, o clock da sua máquina para gerar esses números. E também, como eu disse, lá na frente, um dos tipos de sementes são os fornecidos pelo usuário. Você pode também chegar para o usuário e dizer assim, olha, me diz aí um número aleatório de tal a tal, e o cliente vai lá, o usuário vai lá e vai digitar, ele também vai ser um gerador. Só que, como eu disse, os humanos são ruins porque eles são enviesados, né? Eles são ruins nesse sentido de gerar números aleatórios porque eles são enviesados. E aí a semente é um dos pontos críticos da aleatoriedade, né? Muitos do que a gente está falando aqui, da aleatoriedade, ela serve para segurança, para gerar. Por exemplo, quem aqui já viu aqueles tokens de banco que você pega, quando acessa o Internet Bank, ele vai pedir para você uma sequência de números que vai ser gerada a partir do token que você tem, e você tem que bater, você digita o token que apareceu o número que apareceu no seu token, para bater com o que vai estar lá no algoritmo do banco. Na verdade, aqueles números são aleatórios, só que eles são gerados também pelo algoritmo, e eles são gerados a partir de uma semente. Alguns daqueles dali são gerados pela hora. Então, a hora que tem no seu token, ela é sincronizada com a hora que tem no algoritmo, né, que roda por trás do Internet Bank. Então, quando você digita, você pega aquilo ali, ele vai gerar a partir da hora e o algoritmo, e aí ele vai bater junto com o que tem lá. Se baterem, né, se der igual, ele libera o sistema para você. E é por isso que sementes é um ponto crítico, porque ele vai ser uma das coisas que um atacante, né, que um hacker, um cracker, depende do objetivo, ele vai tentar descobrir. São as sementes e o algoritmo. Se ele tiver uma dessas partes, já é muito mais fácil. Então, se ele pega, por exemplo, o tempo ele vai estar sempre mudando. Ele é contínuo, então ele vai estar sempre mudando ali. E aí ele vai ter que bater muito bem os horários e sincronizar com o banco. Não é tão difícil, mas é uma a mais, é uma coisa a mais. Já o fornecido pelo usuário, o usuário pode estar sempre fornecendo a mesma coisa, então ele pode ser mais fácil de ser identificado. É tanto que, por exemplo, se a gente for ver na lista das senhas mais usadas de todo mundo, as senhas mais usadas sempre são 1, 2, 3, 4, 5, 6. E a segunda senha mais usada é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então nós somos muito previsíveis, né? Então temos esse problema. Então, os dois melhores, obviamente, vai ser o fornecido pelo sistema operacional e o tempo. Tem um adendo para esse fornecido pelo sistema operacional, porque são alguns sistemas operacionais. O Linux mesmo, eu sei que ele tem funções nativas de geradores que vai gerar essa semente para você. Ele é um gerador aleatório para se você precisar de geradores aleatórios. Então, ele vai gerar também uma semente para você. Ele tem até duas funções dentro do próprio Linux, que vai gerar esses números para você. Uma, ela vai ter uma certa limitação de geradores, mas ela é mais segura. E a outra, ela não vai ter limite para gerar, mas ela, em compensação, perde um pouquinho nessa parte de segurança. Só que tipo, perde um pouquinho, mas é ainda assim é algo muito pouco. São geradores muito próximos dos processos físicos, né, que tem no sistema operacional. Não sei exatamente como é que ele usa, mas ele usa diversos artifícios para gerar esses números mais próximos. Então, o SO também pode ser uma semente, ele pode liberar isso para você. Mas, como eu disse, para algoritmos, normalmente se usa o tempo. Até para as linguagens também de programação, o que é mais usado como sementes é o tempo. Então, vamos aqui, só para a gente não ficar só na teoria, vamos gerar aqui deixa eu abrir aqui meu VS Code rapidinho, para a gente gerar um algoritmozinho aqui que a gente pegue, um mais fácil, para a gente gerar alguns números aleatórios para vocês verem como é feito, basicamente. Deixa eu ver aqui se tem alguma pergunta enquanto vai abrindo aqui. Tem alguma pergunta, professor? Pergunta tem. Você quer escutar agora?
Pode ser, enquanto eu vou abrindo aqui. Certo. Então, teve uma pergunta em relação a qual linguagem de programação é melhor para gerar números randômicos. Então, esse na verdade era o objetivo até da nossa pesquisa. Quando eu conversei com o Gênero, professor, a gente estava falando justamente sobre isso, quais eram os que chegavam mais próximo de. A minha ideia do artigo era fazer justamente isso, né? Analisar diversas linguagens, gerar diversos números ali aleatórios, uma sequência grande de números e fazer uma observação daqueles números. Praticamente, assim, Isso é de início, eu ainda não base sei. de distribuição nos randômicos, né? Isso. E ver se existe alguma Se tendência. realmente tem algum processo daqueles algoritmos que eu falei que é mais efetivo do que o outro, que uma linguagem usa e outra não. E aí, basicamente, as análises iniciais, não fiz todas as análises, mas as análises aqui é bem próximas, assim, não tem uma tendência das que eu testei, né? As que eu testei foi Python, que era a que a gente vê no primeiro período do curso, que para mim acaba se tornando a melhor, porque você usa menos linha de código, então acaba sendo a melhor, mas os resultados são bem parecidos com Java, que é outra linguagem, C Sharp, que é outra linguagem também que eu uso, PHP que eu uso lá no trabalho. Então, foi essas quatro, e são as quatro maiores, né? Eu não testei JavaScript também, JavaScript é bastante usada também, a principal, se eu não me engano, do mundo hoje. Mas essas quatro principais, elas deram um resultado bem próximos. Eu acredito que não vai ter uma ou outra linguagem que seja melhor. Pode ter em performance, né? Isso é uma coisa que a gente pode analisar depois. Por exemplo, eu boto para gerar aí 1 milhão de números. Quem é que termina primeiro, assim, em termos de processamento? Mas aí tem que ser analisado com calma, porque tem que se ver se, por exemplo, a IDE que está sendo usada é a mesma para todos, o processamento está sendo igual em todos os momentos. Então, tem uma sequência, uma série de coisas que tem que ser analisado para verificar a performance, que não é tão simples assim, né? Enquanto tá abrindo, eu posso comentar uma pergunta que foi colocada, que Pode sim. foi sobre por que que acontece de 80% das pessoas pensarem no número 7, né? Bem, eu vou explicar, certo? O que eu estou trazendo não é exatamente em relação aos números, mas o nosso cérebro, ele é programado para ter menos estresse, sabe? Tudo ele escolhe. Ele faz a gente escolher, a gente dá preferência por coisas que não causam estresse, né? Não causam dificuldade de pensar. E aí isso já é um conceito adotado aí na área de design, né? E ergonomia, que quanto menos, como posso dizer, menos arestas, menos ângulos retos tiver a sua imagem, mais agradável é para você, tá certo? Então eu digo assim, qual o número que é mais agradável, né? Um número, você tem uma imagem de um número na sua cabeça. Seria um número que teria menos ângulos retos, menos dobras, menos quinas, tá certo? Uma menor quantidade de quinas. Então, por exemplo, o número 1 teria apenas uma curva, se você vê assim reto, né? O número 2 já teria algumas mais curvas, né? Digamos assim, né? Se você fizer ainda arredondado, tudo bem, mas se você pensar de forma reta, né? Teria mais ângulos. E aí, o número 7, ele tem um número bem baixo. Já ouvi dizer que isso é considerado. Ah, sim. Também tem essa questão cultural, né? Mas daqui a pouco eu comento sobre isso. Então, o número 7, assim como o número 1, ele possui poucas curvas, certo? Se você pensar na forma simplória de desenhar o 7, ele é um traço horizontal e um na diagonal, né? Então ele seria, para o seu cérebro, seria algo menos estressante de pensar, tá certo? Aí você pensa no que é mais fácil, digamos assim. O número 7, ele é considerado o número da perfeição, aí já é uma coisa, digamos assim, de caráter cultural e enfim, né, que seria a soma do número 3. Eu gosto um pouco de numerologia. Aí seria a soma do número 3, que seria o espírito, o 4, que seria o material, né? Porque as coisas materiais
são quatro pernas, né? Uma mesa, por exemplo, uma cadeira tem quatro pernas, um cachorro tem quatro patas, enfim, tudo que é material tem quatro, entre aspas, né? E espiritual, né? O Pai, Espírito Santo, enfim, tem, são três. Aí a soma disso dá perfeição. Aí é toda uma história aí sobre o número do mentiroso, é o sete, é? Sempre foi o número favorito, me sinto uma fraude. Enfim, eu gosto também do número 7, é fácil de pensar nele, né? E é o número da perfeição, enfim, tem vários significados, mas é interessante pensar que o cérebro ele tem mania de pensar o fácil. Então, por isso que o pessoal faz 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é o fácil também, nas senhas. Mas, enfim, só um adentro aí, porque eu adoro falar sobre o cérebro. Segue aí, Eric, fica à vontade. É. E Cláudio falou aí que é justamente o número do mentiroso, justamente por isso, né? Porque quando você vai contar uma mentira, o número que vem primeiro é o 7, né? Então avisa uma cobra de 7 metros passando na rua, né? Então você já puxa logo o mais fácil ali. Então por isso que a gente é bem enviesado nesse sentido também. Aí eu tentei aqui aumentar a letra, mas acho que dá para ver. É bem pequenininho. O código também não é tão grande, mas depois vocês, se quiserem pegar o código, eu vou colocar lá depois no GitHub. Eu vou mostrar o link depois aí no final. Então vamos lá, eu vou fazer aqui em Python, porque como eu disse, é a linguagem que usa, que a gente vai usar como é que eu posso dizer? Menos linha de código, né? Então Python ele é muito bom por isso. Eu vou botar aqui qual vai ser o que a gente vai, a fórmula que a gente vai usar. Então, uma das variações daquelas sequências que a gente mostrou, ela diz assim que um número randômico, vou botar aqui NR, que é o número randômico, ele pode ser, deixa eu pegar aqui mais ou menos como é que ele pode ser. Ele pode ser a multiplicação, aí veja só, de 7 vezes a semente aqui, o número que vai ser gerado, vamos dar esse aqui para a semente. Eu vou escrever para ficar fácil. Ele é a multiplicação de 7 vezes a semente. Tudo isso, o mod de 11, com o módulo de 11. Então, através dessa formulazinha, a gente pode criar um número aleatório. A semente vai ser o número que vai ser gerado. Então, aqui eu posso pegar. Posso pedir para o usuário inserir, posso pegar alguma coisa. Então, vai ser o que vai ser gerado e ele vai fazer essa conta aqui. O 7 é para facilitar aqui, porque é um número ímpar também. Quando ele multiplicar isso aqui, ele vai dar um número que é o resto da divisão, que vai sempre existir um resto da divisão. Sempre existir não, porque pode também dar zero, então. Mas ele sempre vai ser o suficiente para ser divisível por 11. Quem lembra o resto da divisão? Na programação é quando a gente pega um número por outro e aí pega o resto dela, né? O módulo é o que a gente pega um número, divide por outro e pega o resto daquilo ali. Então é uma forma fácil e simples de a gente testar aqui. Eu vou também importar aqui uma biblioteca do Python chamada Time, só para. Porque ele vai. Eu vou fazer um for, vocês vão ver, e ele fazia tão rápido enquanto eu estava testando aqui, que ele acabava pegando sempre o mesmo número, porque o Python é uma linguagem, apesar de ser interpretada, não ser compilada, mas ela é uma linguagem muito efetiva, então ela girava tão rápido o for ali que ele pegava sempre um microsegundo, porque a gente vai usar o tempo como sendo uma semente, né? Então eu vou gerar aqui, vou pegar um retorno aqui só para a gente apresentar ela de uma forma mais fácil. E aqui eu vou botar um for em range. Vamos gerar aqui 100 números, só para a gente analisar. Mas só antes, né, de continuar, com todas as linguagens, basicamente, elas têm suas bibliotecas random por padrão. Então você pode dar lá um import, handle, portmath, né, que é das bibliotecas matemáticas, random, e usar um random ponto alguma coisa, e ele já vai gerar lá. Então, essa é a forma mais fácil e mais efetiva. Usar as bibliotecas padrões da linguagem são sempre as formas mais efetivas, porque elas são estudadas, elas são planejadas, elas são
elas passam por várias contribuições, né? As linguagens que são open source, então elas vão passar por várias contribuições para botar as bibliotecas que são mais efetivas. Então você pode dar um random ponto, alguma coisa, e ele vai gerar lá. A gente só está fazendo aqui na mão para entender um pouco do conceito do algoritmo gerador com a semente, né? Com algo que vai ser fornecido para ele gerar esse número. Então, por isso que a gente está fazendo na mão. Eu normalmente, quando estou fazendo, dificilmente, eu quase sempre penso o algoritmo primeiro, antes de pensar nas bibliotecas padrões. Assim, eu não sou muito de decorar quais são as bibliotecas padrões. Até esses dias, um colega do curso estava fazendo fazendo uma sequência ordenada com JavaScript, e ele já botou random, ponto, alguma coisa lá e ordenou. E aí teve uns problemas lá, e assim, ó, se fosse eu nem ia pensar isso, eu ia pensar em fazer um bubble sort, pegar os algoritmos lá, trabalhar um por um, apesar de bubble sort não ser o melhor para ordenação, mas é o que sempre me vem à cabeça, fazer o algoritmo do zero. Então aqui eu vou botar aqui vai ser o resultado do número aleatório de acordo com esse algoritmo, essa equação que a gente usou aqui em cima, né? Então, só vendo aqui rapidinho, eu fiz um for que ele vai percorrer de até 100 e ele vai pegar a hora local do computador, vai jogar aqui no time, e eu estou fazendo esse processo aqui para ele pegar só o microsegundo, porque se, como eu disse, né, se eu fosse trabalhar com segundos, ele gira tão rápido o for lá que ele vai pegar sempre o mesmo segundo. E aí eu fiz com um microsegundo também, porque é um número menor, mas ele também gira tão rápido o for que ele pegava sempre o mesmo microsegundo. Então, por isso que eu vou usar ali uma gambiarrazinha de usar um time, um sleep, na verdade, só para ele dar um tempinho antes de rodar. Então, de acordo com a coisa lá, de acordo com o algoritmo lá em cima, ele vai ser 7 vezes o número que está sendo. A semente que está sendo gerada, então o A aqui, o A ele vai ser uma semente, porque ele está pegando na hora, então ele vai ser aqui, resto da divisão por 11. Eu vou colocar assim só para ficar mais fácil da gente ver que são duas coisas, que ele vai fazer primeiro esse resultado, depois ele vai fazer o resto da divisão desse por esse aqui, só para ficar mais fácil de identificar, não precisava exatamente daquilo ali. E aí eu vou jogar isso aqui tudo dentro desse retorno. Vou transformar isso aqui num string só para a gente ver o que é que vai rodar aqui depois para ficar fácil. Também vou. Deixa eu só concatenar aqui com alguma coisa para separar, só para a gente ver os números sendo gerados aqui também. E aí, como eu disse, eu vou botar. Time.sleep, eu vou botar 0.001. É, tá bom, porque aí é o tempo que ele vai. Esse time.sleep, ele gera um tempinho, ele espera esse tempinho de coisa para ele poder dar para ele poder passar para a próxima instrução. Como a próxima instrução é voltar para o for, então ele vai esperar esse tempinho aí, 0.01. Um segundo, ele é marcado em segundos. E aí, vamos dar um print aqui do retorno só para a gente ver isso aqui acontecendo. Vamos ver se vai funcionar. Em apresentação sempre dá problema na primeira vez, mas aqui acabou dando certo. Então, aqui ele gerou 100 números aleatórios. A partir dos microsegundos da máquina lá, ele foi pegando um microsegundo, então ele fazia isso e ele gerou até uma sequência até bem aqui equilibrada. Aparentemente, né, como a gente disse assim, a gente tem o que gera, então a gente sabe que vai ser aleatório, porque sempre que ele pega aqui, ele vai fazer esse cálculo, então ele está pegando uma semente de forma sequencial, só que quando ele faz essa soma, então ele vai ser aleatório. Então, a gente tem a certeza da aleatoriedade. Ele é um pseudo-aleatório, como a gente falou, né? Porque não tem como ele ser totalmente aleatório.
E ele aparentemente está bem equilibrado aqui. 5, 10, 0, 7, 5, 6, 0, 1, 2, 3, 4. Aqui está vendo. Talvez alguém não botaria, quando fosse forçar isso aqui, não botaria 1, 2, 3, 4, essa sequência aqui. Então, basicamente, o conceito de números pseudo-aleatórios e aleatoriedade na computação é isso. É um algoritmo, um cálculo, que vai receber uma semente. Aqui a gente está usando os microsegundos da máquina. Então, ele vai receber uma semente, que é o tempo, vai processar esses números e vai gerar aleatoriamente. Como eu disse, as bibliotecas random têm muito mais coisas do que isso, muito mais formas do que isso, muito mais processos de tratar do que isso. Então, se você for usar uma linguagem para gerar números aleatórios, gere pela biblioteca padrão, é muito melhor, é muito mais efetivo. Só que aqui é um exemplo básico de como você pode pegar esse, implementar esse algoritmo aqui na mão. Deixa. Eric, Oi. aproveitando o ensejo, foi feita uma pergunta que eu acho que cabe nesse momento, que foi como é que é formulada, como é estruturada uma fórmula para descobrir resultados aleatórios em um dado, né? Tipo assim, como é que você vislumbra, eu vou colocar nessa maneira assim, olhar esses dados aí que você observou e mensurar assim, ah, tá relativamente esperado um resultado aleatório, tá bom, tá ruim. Você vislumbraria aí? Basicamente, como a gente estava falando sobre a linguagem, né? Você pega e gera um número bom de números, uma sequência boa de números, porque o que vai definir se é aleatoriedade ou não é a repetição de padrões também, assim. Por exemplo, se quando eu gerasse, digamos, mil números, ele começasse a repetir a mesma sequência anterior, então você começa a perceber. E ele começa a pegar um padrão, entendeu? E aí isso não definiria muito bem a aleatoriedade. Então, o processo para se analisar basicamente seria você gerar uma quantidade boa de números, você pegar, então digamos, tem uma teoria que diz que se, por exemplo, se você jogar um dado 1.000 vezes, ele tem a tendência de cair mil um. Se você jogar 6.000 vezes, digamos, ele vai cair 1.000 vezes 1, 1.000 vezes 2, 1.000 vezes 3. Então, ele tende a se igualar, né? Então, você faria essa análise. Você, digamos, que você vai gerar números de. Errado é aquela teoria chamada teoria da casa dos pombos, né? Isso. Que tipo assim, em teoria, a distribuição de cada número vai se dar de maneira igual, né? Não vai ter uma tendência. Ele tende a se igualar lá no final, né? Se você for fazer um histograma, que é um gráfico, né, que conta a repetição de cada valor, esses valores têm que ter uma quantidade relativamente parecidas, né? Pronto. E aí você Muito bem. poderia fazer essa análise, né? Ver se realmente, por exemplo, se você gerar 1.000 vezes, 10.000 números de 0 até 9, então vai cair um número próximo de ser 1.000 zeros, 1.000 uns. Essa pode ser uma, mas existem também cálculos para isso. Tem o PID Monte Carlo, que é um outro cálculo que você pode usar para isso também, para verificar a randomicidade. Tem o cálculo de média também, é usado também, dependendo da situação, você vai ter. Você diz qual é a amostra que você vai ter, e aí você pode fazer o cálculo das médias dos números ali. Então, ele tem que dar uma média, bater o próximo de uma média, essa é uma das formas. Existe o PID Monte Carlo, existem outras ferramentas, outras formas matemáticas de você verificar a aleatoriedade para ver se está batendo tudo certinho. A primeira que eu falei de analisar um número é uma forma computacional, uma forma mais acessível a gente. Mas existem formas matemáticas também de se verificar isso. Certíssimo. Bem, então acho que. Continue. Deixa eu aqui só colocar na outra tela. Opa, bem, é só para terminar a importância de se analisar esses números, essa randomicidade, basicamente
São esses três, né? A segurança é muito importante, porque ela vai se basear nisso, ela vai se basear em números criptografados a partir de uma certa aleatoriedade, tem uma previsibilidade, mas é importante que não seja previsível, né? Não seja tão fácil de se identificar. Então, a segurança é uma das coisas que são importantes, saber isso aí. O uso de sistemas complexos também, em algumas situações, você vai precisar gerar números aleatórios e garantir que eles sejam de fato aleatórios. Então, isso é importante. Isso é uma coisa interessante que eu estava até pensando e estava vendo também, que aquelas formas físicas que a gente viu de se ter uma aleatoriedade, né? A interferência atmosférica a partir de raios, o decaimento lá da radioatividade, são coisas que hoje a gente não consegue identificar um padrão e descobrir com uma certa previsibilidade, mas futuramente, quem sabe com o poder computacional bem maior, a gente vai poder, inclusive, chegar a fórmulas de descobrir quais são as fórmulas geradoras daqueles eventos que para a gente é aleatório. Então, um dia a gente pode chegar a esse patamar, né, de usar sistemas computacionais tão complexos que a gente consiga descobrir até essas coisas que para a gente hoje são formas aleatórias, como a gente já descobriu de tantas outras coisas, né? E também uma coisa que eu considero, que eu particularmente considero importantíssimo, não sei se o Eugênio concorda comigo também, é que nós como programadores precisamos às vezes saber como é que as coisas estão rodando por trás ali, o que é que está acontecendo, por que que está me trazendo aquele resultado. Com o advento das linguagens de alto nível e das bibliotecas que hoje a gente basicamente só tem que saber qual biblioteca usar e em que momento usar, eu acho que se perdeu um pouco de saber o que é que está rodando ali por trás, né? As linguagens de baixo nível, às vezes a gente via quase que escovando o bit ali para saber o que estava como é que ela estava funcionando. E eu acredito que a gente perdeu um pouco nesse sentido. A gente ganha em outro, em facilidade e agilidade de criar novas soluções, obviamente, mas a gente também perde um pouco nesse sentido de saber e conhecer a fundo a computação e o que é que a gente está usando. Então, por isso que eu considero que randomicidade é uma coisa que a gente pode aprender um pouco sobre como as coisas estão funcionando e como a gente está usando ela. Bem, é basicamente isso. Queria agradecer ao professor a oportunidade, agradecer à comissão de organização também. Então, aí está meu e-mail, quem quiser tirar alguma dúvida. Meu GitHub, depois eu vou colocar esse código lá, então é JEric Leandro, tem algumas coisas, e o Twitter, quem quiser perguntar algumas coisas, basicamente tirar algumas dúvidas. É isso, Eugênio. Muito Obrigado. bem, Eric. Tenho certeza que está todo mundo aplaudindo de pé em casa, certo? É uma pena que não dá para transmitir. Nem liguem os microfones agora, não, senão vai fazer muito barulho, certo? Bem, eu tenho aqui. Muito obrigado, gente. Parabéns, Eric, pela apresentação, tá certo? De fato, é um assunto bem complexo, né? Eu vou trazer assim, até inovador também, né? E é muito interessante a gente poder enriquecer nossa semana comentando sobre esse assunto. Muito obrigado, viu, pela participação. Eu tenho algumas perguntas, o pessoal colocou algumas perguntas, ó, tá aí, ó, os parabéns, todo mundo botando. Eu vou seguir aqui as perguntas, tá? Foi perguntado qual o aplicativo que você está fazendo junto à prefeitura de Garanhuns. A gente está fazendo um aplicativo em parceria com a Secretaria da Mulher que vai auxiliar, por exemplo, se a mulher estiver se sentindo ameaçada em uma determinada situação, ela vai poder acionar um botão de alarme lá no aplicativo que vai enviar a localização dela para 5 amigos que ela cadastrou anteriormente. Então, vai dizer assim, por exemplo, vai enviar uma mensagem com a localização dizendo assim, ó, eu, fulano, estou correndo perigo, estou sendo assediado em tal ponto. E aí vai fazer com que as pessoas que são os amigos dela ou chamem a polícia, né, que é o que é indicado, e também possa se deslocar até o local, assim, para evitar que algo maior aconteça. Também, esse daí é o principal, né, feature, mas também a gente está em contato com a polícia militar, porque o objetivo principal era para as mulheres que têm medida protetiva, que é aquela medida que faz com que o agressor ou a agressora não chegue próximo da vítima, né? Então, se ele quebrar essa distância,
E aí ela pode acionar através do aplicativo, pode acionar, que já envia diretamente para a polícia. As negociações estão bem avançadas nesse sentido, mas acho que a gente vai conseguir fazer isso, que é enviar diretamente para a polícia a localização. Então vai fazer com que a polícia saiba diretamente que tem alguém que está sendo, que alguma vítima que está tendo a medida protetiva quebrada e que vai fazer com que ela chegue mais rápido naquela pessoa lá, né? Também tendo a localização dela. Então, tem algumas outras coisas, como informação, algumas outras coisas relacionadas à segurança da mulher, mas as duas features principais do aplicativo é essa. Muito bem. Aqui escreveram sobre a computação quântica, certo? E quais são as implicações dela na segurança, né? Na questão da randomicidade, né? Ele em analisar as possíveis combinações. O que é que tu observa nesse sentido assim? Você já deu uma papeirada sobre computação quântica? Sim, basicamente a segurança é um dos principais pontos quando se fala de computação quântica, né? Porque, como eu disse, você tem a base das criptografias é isso, né? Uma chave geradora criptográfica que gera um resultado, né? Então, essas chaves, elas têm uma complexidade computacional grande, então elas não têm o custo computacional para você descobrir quais são essas chaves é gigantesco. Mas com a computação quântica, isso aí cai consideravelmente. Então, realmente é uma questão de segurança muito, muito para ser estudada, porque com um computador quântico, em teoria, você conseguiria fazer essa verificação dessa chave muito, muito, muito rápido. Então, a criptografia vai ter que ser uma coisa que vai ter que se avançar com o uso da computação quântica. Eu não consigo, assim, eu não sou muito bom nessa parte de criptografia, ainda não sei. Eu ainda não tenho todos os conhecimentos, mas eu sei que vai ter que avançar muito nesse sentido. À medida com que a computação quântica avance, a criptografia também tem que avançar. Certíssimo. Vamos lá. Em sequência, nós temos aqui. Teria uma linguagem mais eficaz para gerar números randômicos, né? Você já comentou que isso é objeto de estudo, né? Isso. A gente vai pesquisar nesse sentido, né? Mas aí É. ele vai falar sobre o MATLAB, certo? É, MATLAB é uma linguagem de programação aí bastante utilizada pelo pessoal da estatística. E aí, o que é que você acha sobre o MATLAB? Você já conheceu, Eric? Só de vista, nunca cheguei a programar nele também, não. Eu vi algumas, quando a gente procura assim, tipo, geradores aleatórios, aí vi também como gerar para MATLAB, como gerar para algumas linguagens dessa matemática, mas nunca vi assim de fato sendo usada, não. MATLAB eu usei bastante. Ele é uma linguagem de programação ela tem muitos algoritmos matemáticos. É isso, assim, sabe? Às vezes você está numa linguagem usando Python, Java, e aí você tem que implementar na mão alguma coisa, né? Em MATLAB você já tem muitas bibliotecas que aceleram. Tem o MATLAB, tem aqui o Diego está falando, gosto muito do R. R também é uma linguagem focada aí na parte estatística, né? E aí acelera bastante o desenvolvimento, né? Já tem isso implementado, certo? Acho que no mais é isso, Eric. Mais uma vez, muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pela presença, tá certo? Participe da nossa programação. Hoje à noite a gente tem mais uma palestra aí de um orientando a minha. Vou aproveitar fazer a propaganda, tá certo? Maria Eduarda vai falar sobre capacidades emocionais. Assistam, tá, gente? Participem também. Se você quer saber um pouco mais sobre inteligência emocional, como avaliar suas emoções, assista a palestra, é muito interessante, tá certo? Né? Na verdade, nossa programação está fantástica. Ah, Muito obrigado, Eric. de Ah, nada. muito obrigado a todos. Um bom dia. Até mais. Ah, e à tarde tem tecnologias assistivas. Assistam também, tá certo? Palestra sobre tecnologias assistivas, hoje à tarde. A programação está aí, acompanhe, por favor. Valeu, Valeu. professor. Até mais, pessoal. Tchau, se cuidem.